Sorry. From Japan, or for Taiwanese vegetarians in Kali, Connecticut. The door is open. Like a Takeda Porto, 74 plus 1. 4 plus 2. 4 plus 2. Isso aí está totalmente inocente, roda ali, perigo. O perigo é perigo se machucar. I lost my reins. I was like, oh. Galopa, prepara. Olha lá. Ó. Galopa, prepara, vai de novo. É isso. Tipo, ela hoje, ela tá aí ela ficou mais molinha. Para, Bruno. Para! Ô Bruno! Bora, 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 abre a gente. Vira aí, onde é que vai? Ô Bruno! Tá pegado no paraflanco também, não precisa exagerar. Ai, Jorgente! Muito bom! .608 limpou, beleza. Agora vai ver o seu pai. Isso também é verdade? Não. Ele tá entrando. 1, 2, 3. Tem 3, tá em 4. Deixa só.
quarto? Tô... Ah, foi sério? Eu não sabia. Raquel, foi sua dor. Hã? Foi sua dor. Aquela coisa faz dar só. Contra a parede burra. Eu vou ter que começar a usar aquilo mais vezes, porque o Jérico não tá fazendo nada nele. I'm going to go to the hospital.